do meu canal. Mano, juro, família, eu tô muito feliz, mano. Seguinte, rapaziada, pra quem não sabe, mano, eu tô gravando um vídeo aqui de bike, a gente encontrou com todo mundo ali. E, rapaziada, eu recebi uma notícia, mano, que eu cheguei a desmaiar. Pra você entender melhor, vai lá no vídeo do Jorge, mano, que vocês vão entender 10 vezes melhor. Rapaziada, eu tô feliz, mano. Porque, assim, seguinte, eu sei, família, que é, tipo assim, ah, tu tá novo, tu vai... Família, eu não sei se vocês me entendem porque vocês não estão na minha pele. Mas, seguinte, mano, eu vou ser pai e, mano, eu tô tremendo, família. Mano, eu juro pra vocês, família, é um negócio muito louco, tipo assim, eu tomei um choque de realidade, mano. Que agora, família, eu vou ter que, mano, tomar uma responsabilidade muito grande, assim, pra minha vida. Porque assim, rapaziada, eu... vocês estão me acompanhando, mano, eu tive um rolo com a Vivi há 2 meses atrás. E eu tava indo... dormir, mano, na casa dela, uma semaninha, pá, que a gente tava indo pra festa e tudo mais. E, mano, ela veio depois de 2 meses falar, mano, que ela tá grávida, que ela tava sentindo sintomas de gravidez, ela tava passando mal e etc. E, rapaziada, mano, eu pensei, né, e tipo assim, ah, ela falou, ela não tinha falado quem era o pai ainda. Daí eu peguei e pensei, família, ah, se o pai não aparecer, eu vou assumir, mano, porque assim... Eu, mano, eu tô gostando dela, rapaziada. Eu vou falar bem a verdade, mano. Eu tô tendo um sentimentozinho não muito grande, mas também não muito pequeno por ela. E, mano, eu vou assumir esse filho aí, rapaziada. É uma responsabilidade grande pra caralho, mano. Então eu vou falar com eles lá. Desculpa o nome aí, desculpa falar o palavrão. E, rapaziada, eu tô com medo, mano. Porque, assim, é uma responsabilidade muito grande. E, mano, o que eu ia falar pra vocês, rapaziada? Ela chegou pra mim aqui na pracinha hoje. Vai lá no vídeo do Jorge, vocês vão ver. O Jorge pegou e falou, mano, eu tenho que te falar um negócio, um bagulho louco. E, rapaziada, ela falou que eu vou ser o pai dessa criança. E, mano, eu tô feliz, mano, porque assim, rapaziada, eu nunca imaginaria que, tipo, eu poderia ter um herdeiro assim na vida, rapaziada. Porque, tipo assim, eu sou um piá muito alegre, que eu gosto de viver a vida e tal. Mas, infelizmente, vou ter que acabar isso por aqui. Tipo, não de viver a vida, vamos supor de tipo... Rapaziada, eu vou ter que tomar uma responsabilidade grande agora. Eu vou ter um filho, eu vou ter que, tipo, cuidar dele, entendeu, rapaziada? Eu vou ter que ser um pai mesmo, de verdade, mano. Então, eu bato no peito, então eu vou ser o pai, mano. Eu vou bater no peito, eu vou cuidar dessa criança, família. Como qualquer pai ia fazer na vida. Olha isso, família. Olha pra aquilo. Brincando com a criança, família. Tá, ó, mano, tem uma família ali, ó. Uma criança. Eu vou mostrar pra vocês, família. Então é isso, mano. Eu vou cuidar dessa criança com ela. E, mano, tomara que a gente tenha um futuro lindo. E que Deus cuide, né, dessa criança, que faça ela vir com saúde. E, família, é uma loucura total, mano. Porque eu nunca imaginaria isso. Olha isso, mano. Olha isso, família. Olha que lindo, mano. E é isso, família. Oi, pessoal, boa noite. Eu tô gravando pro YouTube aqui. Desculpa incomodar aí, vocês estão... É sua filha? Não, é minha neta. É, neta? É que assim, eu acabei de receber uma notícia também aqui. Eu tava com meus amigos aqui. E tipo assim, eu também vou ser pai. Ô, parabéns, mano. É? Ô, parabéns. Ô, tamo junto, meu parceiro. É mesmo? E assim, eu tô muito feliz, mano. De verdade, cara, eu sou youtuber. Quantos anos tem? Eu tenho 16. Aí sim, e, tipo, mano, a mãe da criança tá, tem 15 também. E, mano, é uma loucura, assim, pra minha cabeça, porque é bem diferente. Eu não sei se vocês são pai. Sim. É, e então... Eu tenho um menino da tua idade. É. Então, assim, eu vou cuidar da criança como se eu fosse o pai mesmo. Eu vou ser o pai, na verdade. Vou cuidar dela, vou ter a responsabilidade grande. E é isso. Boa noite pra vocês, tá? Tamo juntos. Vocês querem que eu censure vocês aqui? Tá de boa? Quer que eu censure vocês aqui? Tá de boa? Então fechou. Boa noite aí, desculpa incomodar. E, rapaziada, mano, é isso, mano. Cara, é uma loucura. Eu não sei o que falar pra vocês, tá ligado, rapaziada? Então, vamos lá falar com a Vivi, com o Jorge. Eu tô com a bikezinha dela, que ela vem pra escola aqui, mano. A escola dela aqui, ó. E, mano, eu sei lá, família. Deu um choque de realidade em mim, que, mano, eu tô feliz também. E também não muito, né, mano? Então vamos falar com o Jorge ali, mano. Vamos ver. Vamos aí.
Mano, tô muito feliz. Sabe aquele choque de realidade? O Jorge sabe, né, Jorge? Eu acho que tu já deve ter tomado esse choque. Senta aqui, larga a bicicleta. Mano, eu gostei dessa bike, cara. A tua reação foi um pouco bosta, né, mano? Como assim, mano? Desmaiou, mano. Óbvio, mano, nunca... Mano, olha pra mim, viado. Eu, o pai, mano. Imagina tu na minha situação, mano. Tu ia desmaiar também, mano. É, não, eu tô pensando também com isso. Porra, mano, uma loucura. E, mano, vamos assumir esse filhozinho, né? Já queria assumir, já mesmo sem saber. É, então. Eu te falei naquele dia, né, que mesmo se você não fosse o pai, né, você ia ter responsabilidade. É, então. Sim, com certeza. E a rapaziada tá apoiando demais, mano. Tá apoiando muito. Vocês não têm noção, mano. E, cara, o que, que eu ia falar, mano? Sabe que eu pensei até no nome? Já pensei no nome? Sério? Uhum. Fala. Adivinha. Adivinha, pô? É menina, então. Nossa, eu pensei no nome de menino, meu Deus. Pensou de menino? Sim, desculpa. Pensou no nome de menino? Sim, sim, foi sem querer. Agora que eu vi que é menina, eu esqueci. Mano, olha isso. É porque tu queria o menino, né? Pá. Sim. Pior que eu queria mesmo. Menininho, pá. Youtuber, jogador de bola. Não, mas vai ser um youtuber. Youtuber. Youtuber menina. Influencer. Influenciar. É, isso. Então relaxa, vai ser uma menininha. É? Claro. Então vambora, mano. 3 aninhos de diferença. Mano, o Calãozinho já tá na área. É isso aí. Ui, bate. Não, eu apoio muito. Que isso? Ser da família, o Jorge ser da família. Coisa boa. Imagina tu ser o... Tu vai ser o sogro... Nossa, imagina. Da minha filha. Que zica. Mas... Mano, ó, eu preciso do apoio de vocês, tá? Tamo junto. Mano, é nóis. Tu, o Jorge que tá me apoiando também muito aqui. Ó, tem um monte de coisa, um monte de roupinha de bebê lá em casa do Cauã. Só que é tipo de... Menina, não, uma... mas, claro, nada, branquinho, nada. Amarelinho. Coisa boa, né? Claro. Tipo aqueles, é, aqueles... É isso aí, entendi. Tem um negocinho de 10 cinco, dá pra levar ele. Macaquinho, é macaquinho, né? Hã? Canguru. É uma roupa, é isso? Eu nunca ouvi. É um negócio que bota o bebê pra levar. Canguru é uma mochilinha que fica na frente, que bota o bebê. Não lembra que eu levava o calor? Sim, assim? É isso aí. Tem gente que bota nas costas também. Mas aí é loucura. É uma loucura botar nas costas. Tem que botar pra frente. Na frente. Vomita no teu pescoço, entendeu? Faz cocô, cai no teu colo. Ô, tu nunca trocasse o cocô do Cauã, né? Já. Já trocou uma vez? Tem até um vídeo, só que eu não vou conseguir botar aqui. Então, se tu quiser treinar com o Cauã, ele dá umas cagadinhas não, forte. Mas aí, tipo, aí que tá. Desculpa, cuspi em vocês. Aí que tá. Aí que tá. Menina. Menina. Cuida de menina. Tu é que vai fazer o trabalho duro. Sozinha? Não, vou cuidar. Pô, também, né? Mas, tipo, a frase assim. A menina, pô, tem que se espelhar no pai. A ideia de um homem, então tem que mostrar aqui como é que funciona o homem, entendeu? Mano, tipo, eu tô muito, sei lá, mano. Meu Deus. Sei lá, eu tô sentindo um negócio. Você vai ter que mudar muito, Fábio, porque você é muito doidinho, imagina a criança. Nossa, vai vir louca, né? Vai vir, tipo, a Vivi, meu Deus, a Vivi. Bom, mesmo. Imagina, vai ser parceirinha da Isabela, mano. Que legal, do, né, Jonathan. Do Jonathan. Verdade, Jonathan, tem uma filha também, né? Nossa, o Jonathan, filho. O Jonathan também, ele ficou louco, sei lá. Ele, tipo, o choque de realidade dele foi outra fita. É. Só que ele já era de maior, né? Então a responsabilidade ele já tinha. E tu contaste com teus pais, não, né? Não, eu fui saber hoje, né, mano? Sim. Então, rapaziada, quer saber o vídeo certinho, mano? Vai no vídeo do Jorge. Deixa o like lá, se inscreve, né, Jorge? Se inscreve no canal. Verdade. E assim. E, mano. Cara, o negócio é ser feliz, mano. É isso, tipo, vamos cuidar das crianças, Marcia. Vamos, eu agora vou ver o que os piá vão pensar disso. Não sei se vocês vão me apoiar. Vamos, né? Vamos, né, mano? Meu Quem Deus. Que não vai apoiar, meu Deus, mano. Mano, deixa o like, se inscreve no canal. Entra no meu grupo do Instagram que tá aqui embaixo, mano. Cara. Yoha? Tá de boa, mano? Tranquilo e calmo? Mano, então. Eu não sei se você sabe, mas eu tive um choque de realidade muito grande. Foda, tu teria esse choque também, mano? Mano. Se tu fosse, tipo assim, ah, vou ser pai. Tipo, bum, um bagulho branco assim, tipo, a realidade é outra assim, mano. Mano, vocês, eu preciso do apoio de vocês, de verdade, mano. Minha cabeça tá louca agora. Tá pra te ajudar, mano. Te dar uma acabou cidade. Sexta-feira. É, acabou tudo. Sair. Acabou a sair. Né? Ter um filho, mano,
Não, a pior coisa do mundo também não. Não, mano. Com 16 anos é, mano. Mas, ah, mano, é que tua vida vai mudar, tá ligado? Você não vai mais poder ficar saindo, você vai ter virado, tá ligado? É, tipo, a responsabilidade lá em cima. Então, fechou, rapaziada. Obrigado pelo apoio de vocês, mano. Tamo junto, vamos meter marcha. Filha, né? É isso aí, né? Filhinha, mano. Mano, eu pensei em botar o nome dela de Isabela também. Isabela. Tem vários nomes, Isabela. Você vai mudar de ideia cada vez mais, mano. Cada nome você vai achar mais bonito, né? Valentina. Nossa, mitou, viado. Verdade também. Quem mais? Eu pensei em outro nome também, mano. Vamos pensar quando eu nasci também. Não, né? Não é quando eu nasci, né? Vocês têm que conversar. Antes também. Pra ir lá no cartório. Fazer identidade, caralho. Viado, você tem que pensar antes da criança nascer, viado. Sim, mas hoje que eu fui saber que eu sou pai, mano. Então, você tem que conversar com a Vitória. Sabe o que eu tava pensando? A cabeça da Vivi deve tá outro mundo você também, é mano. Louco, viado. Ela que fica comendo aí na barriga, né, verdade. Mano? É mais pressão ainda, mano. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto, tá? É nóis. Vamos dali. Mano, vai dar pra tudo. É nóis. É isso, mano. Rapaziada, obrigado pelo apoio de vocês também, mano. Por estar aí comentando no meu vídeo. Então é isso. Vou deixando o vídeo por aqui, mano. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Vambora. Vamos cuidar dessa criança com responsabilidade e marcha. Valeu. Fui.